Olá, turma, tudo bem com vocês? Eu estou bem, espero que vocês também estejam. E para a aula de hoje, nós vamos falar sobre os sons das letras. Por que isso, professor? Porque a partir de agora você irá se preparar, começar a se preparar para cantar. E eu separei algumas letras aqui que são muito úteis para nós fazermos um aquecimento tanto vocal quanto da nossa respiração. Pois é, né? Assim como um esportista, um jogador, uma jogadora de futebol, basquete, vôlei, qualquer jogo, qualquer esporte, na verdade, ele precisa se aquecer, aquecer os músculos para evitar lesões, machucados, né, muito sérios. E assim o cantor também precisa aquecer a sua voz, os seus músculos que são utilizados para cantar. Assim ele evita alguns machucados, né? Pois então, vamos começar. Primeiro fale a palavra sapo. Bom, agora fale apenas a primeira letra da palavra sapo, que é o S, né? Você faz assim, ó. É apenas o som do S. Guarde esse som na memória agora e fale a palavra xícara. Xícara começa com X, né? Então fale apenas o som, faça apenas o som da primeira letra, xícara, X, quer dizer. Guarde esse som na memória também, assim como você fez com S, nessa ordem, S e X. Agora, fale a palavra faca. E fale apenas o som da primeira letra, o F, né? Como se você fosse falar faca, ou farinha, ou fofoca. E da mesma maneira, guarde esse som na memória, nesta ordem. Essas três letras. Eu vou colocar agora uma música aqui que ela vai nos ajudar a trabalhar esses três sons. Eu vou deixar rodando aqui alguns minutos e você preste muita atenção na maneira que o cantor está utilizando os sons dessas letras, que vai servir para nós trabalharmos. Eu vou colocar só um pouquinho e depois eu vou dar mais uma instrução para a gente fazer juntos, eu e você. Vamos lá? X, F, muito bem. Agora que você ouviu ali um trechinho, nós vamos fazer juntos, eu e você, o mesmo exercício. Eu vou colocar a música no início ali e você vai marcar o pulso dela na perna, assim, só para você se orientar. Você prestou atenção que existem uma série de três sons ali, né? Começa com S, é apenas repetir junto. Bater o pulso aqui ajuda a gente a contar os tempos, né? Que é sempre 1, 2, 3, 4. Se você tiver uma dúvida, na folha da atividade que eu estou mandando este vídeo, consta esse exercício escrito também, certo? Vamos começar então, vou colocar aqui agora para a gente fazer juntos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4.
Muito bem, né? Fácil de fazer. Apenas controlar o fôlego. Você vai sentir uma leve tontura, né? Isso é normal, porque você está respirando muito mais forte, né? Fazendo sons ali, apenas consoantes, que são esses sons S, X e F. E agora nós vamos utilizar mais 3 letras. Vamos a elas. Deixa eu virar aqui no meu caderno. Então, olha só. Agora nós vamos continuar com mais outras 3 letras, que elas são um pouquinho diferentes das anteriores. Fale a palavra zebra. Zebra, agora fale apenas a primeira letra, que é o Z. Você viu que ele é parecido com o S, só que o Z ele é diferente porque a gente coloca o som da voz junto para pronunciar o Z. Olha só. Zzz, assim como uma abelha zangão, né? Zzz. A próxima palavra, agora, claro, né? Guarde na memória o Z. Agora fale a palavra jaca. Jaca começa com J, não é mesmo? A mesma coisa que você fez com o Z, agora você é outra palavra que é parecida, quase parecida a letra, né, com o X, mas o G, o J é um pouco diferente. Você precisa pôr som da voz, assim como foi com o Z. Então, guarde o J na memória e vamos para a próxima palavra. Agora fale vaca. Vaca, a primeira letra de vaca é V. A mesma coisa que foi com o Z e que foi com o J, você também precisa pôr o som da voz junto com para pronunciar o V. Vassoura, veículo, enfim, você precisa pôr som nelas. Vamos colocar agora o exercício ali, o próximo exercício. É a mesma coisa que você fez com o S, o X e o F, agora com o Z, o J e o V. Vamos direto? Eu vou colocar ali, vai dar os tempos e você vai fazer já junto comigo, certo? Z. Muito bem, né? Fácil, né? Então, agora você fez, só um momento, deixa eu pausar aqui. Tá, esqueci de pausar, desculpe. Agora que você fez esse exercício, você pode cantar. E para essa semana, você pode utilizar as músicas que a gente já cantou, que a gente já estudou em aula, né? Por exemplo, O Senhor Coelho, Mestre André, Amigo Estou Aqui, qualquer uma dessas, ou alguma outra que você goste, você pode cantar agora com a voz aquecida. E então, essa foi a prática da semana. Eu quero que você faça isso não apenas uma vez, mas faz mais vezes nessa semana. E para a semana que vem nós vamos fazer alguma outra prática envolvendo o canto. E era isso. Eu espero que aproveitem. Qualquer dúvida, me chamem. Eu estou para ajudá-los. E se tiverem esquecido a ordem, olhem na folha da atividade de vocês que vai estar em ordem ali cada uma das letras que vocês vão precisar para cantar esse exercício.
Então, muito bem, gente. Um grande abraço. Até a próxima. Tchau!